E aí, senhores, Lima Motovlog na área mais uma vez. Perdoe-me fazer desse jeito o vídeo, senão eu não ia soltar, mas eu vou soltar esse vídeo assim. A câmera bugou e não teve áudio. Porém, tá aí, vou colocar uma música de fundo pra vocês verem aí. Essa 150, eu não sei explicar o que tem. O menino falou que era original e tava correndo com todo mundo, espancando todo mundo. Falei, não vou tacar contra ele. Um rapaz que trabalha comigo, né? E vocês vão ver o resultado aí. Ele não tem nada de original. Ele tá com relação 17,35. Sendo que a relação original é 16,43. Com escapamento de Zarces ainda, hein? Vejam aí o que deu aí. Espero que gostem. Deixa aquele like pra fortalecer. E boa. Senhores, para finalizar aqui, agradeço, né, que assistiu até o final. E para falar o resultado de GPS, eu tava com o GPS no bolso, deu 147, como vocês vêem na tela. Deu 160 painel, mais ou menos aí, ficou no painel 160. E a moto dele junto, né, ou na frente, né, na verdade, né. Aí ele falou que era original. Aonde original, né? O que vocês acham que tem? Deixa aí nos comentários, porque nem ele sabe que tem a moto. Ele falou que comprou assim. Maravilha, obrigado pela sua atenção. Não esqueça do like, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Boa!